Olá, boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos. É uma satisfação muito grande estar aqui com vocês nessa tarde, principalmente aos nossos alunos, né, estudantes dos cursos de pós-graduação em gestão pública e em gestão em saúde, que estão, obviamente, nesse processo aí de construção do seu projeto de pesquisa. Então, esse momento com a professora Margarete Seixas certamente vai ser um momento maravilhoso para a gente entender como que funcionam as normas da ABNT a nível de citação e de referências. Aí vocês podem me perguntar, mas por que, professor, que é importante a gente estudar isso? Por que que os trabalhos têm que ser obrigatoriamente dentro da norma? Porque o conhecimento científico, ele precisa ser difundido e replicado. E para que ele tenha condições de ser difundido e replicado, tem que existir algum tipo de método que parametrize essa estrutura, para que você, pesquisador, cientista, possa também replicar o trabalho já feito por outros colegas cientistas e, com isso, contribuir de forma teórico-prática para o engrandecimento da ciência. É por isso que a gente trabalha com a estrutura das normas, né? Existem várias estruturações, tem a ABNT, tem Chicago, tem APA, mas aqui no Brasil é comum nós usarmos a Associação Brasileira de Normas Técnicas, que é isso que nós vamos ver hoje com a professora Margarete Seixas. Vou colocar a professora Margarete aqui. Vou só tirar o microfone, só para apresentar a professora Margarete para vocês, tá? Então, a professora Margarete já é uma colega de algum tempo aqui nosso. A professora Margarete é doutoranda em educação pela Universidade Nacional do Rosário, na Argentina, mestra em engenharia de produção pela Universidade Federal do Amazonas e também bacharel em administração de empresas. E ela já atuou como professora de metodologia da pesquisa e atualmente orienta os trabalhos de conclusão de curso da pós-graduação da Universidade Aberta do Brasil em gestão pública municipal, junto ao Instituto Federal de Roraima e também aqui no IFAM. Ela já atuou como professora de várias disciplinas, tanto no curso de gestão pública quanto no curso de gestão em saúde. E é servidora pública de carreira do município de Manaus e também do estado do Amazonas. Então eu quero dar as boas-vindas à professora Margarete, dizer que é uma satisfação tê-la aqui conosco nessa tarde e principalmente que eu tenho certeza que essa tarde vai ser muito proveitosa, com relação a várias dicas aí, né, professora, que vão ser dadas para facilitar a vida de vocês na hora da construção das referências e das citações. Então, professora, seja muito bem-vinda e a palavra está com a senhora. Boa tarde, professor Juliana, é um prazer estar aqui com todos. Os alunos, sejam todos bem-vindos, vai ser com certeza uma tarde proveitosa, né? Quem não puder assistir agora, pode assistir posteriormente, que vai ficar gravado, né? Aqui no canal do YouTube, também pode assistir pelo Facebook. Então, eu vou passar aqui para vocês o link, né, nos comentários, que vocês podem acessar a pasta com todo o material de hoje, material de apoio, tá? A professora Adriana já, acho que já colocou, né, professor Juliano? Também, professor Acabei Juliano. de colocar aqui também no Isso, chat para eles. isso. E eu vou falar um Sim. pouquinho. Sim, vocês podem baixar o material. Quem estiver no computador, hoje. Assim, vai ter uma visibilidade até melhor, porque nós, além de vocês conhecerem, né, as normas de citações e referências, nós vamos trabalhar também hoje com o Zotero, né, para vocês conhecerem da melhor forma, mais fácil para vocês, né, pesquisarem as bibliotecas, a bibliografia e também as citações de acordo com as normas, de forma bem fácil, para facilitar. Tá bom? Então, agora vou apresentar Só, professora, deixa eu só fazer um comentário antes Tá. com relação. Vou silenciar o microfone rapidinho.
Pessoal, quem tiver dúvidas e perguntas acerca do que a professora Margarete vai falar aqui, vocês podem colocar aí, por gentileza, nos comentários, tá? Com a inscrição da palavra pergunta na frente, em caixa alta, em maiúsculo, para a gente saber que vocês estão com dúvidas ou querem fazer algum comentário acerca do que a professora está falando. Quero aproveitar, antes de devolver a palavra para a professora Margarete, para pedir que vocês se inscrevam. Tá dentro da nossa página do Facebook, tá? Que é o facebook.com/uabifan. Entrem lá e se cadastrem para ficar sabendo dos webinários que a gente for gerar, né, dentro da página, também fazer conhecimento de algumas ações que a UAB está desenvolvendo. Então, é importante que vocês coloquem lá para seguir a página e também o nosso canal do YouTube. Quem não tiver no YouTube, estiver vendo a gente no Facebook, né? Por gentileza, se inscreva no nosso canal do YouTube, que aumenta também o engajamento e a quantidade de pessoas a acessarem os nossos vídeos que a gente está disponibilizando aqui. Tá? Esse é o link, Universidade Aberta do Brasil e IFAM, tudo junto, e vocês vão encontrar, portanto, o nosso canal. Então não esqueçam de se inscrever, tá? Dá um like lá no vídeo também, né? Fazer que nem os YouTubes pedem, né? Não se esquece de inscrever, dá um like no vídeo, curtir, né? E a gente, portanto, vai passar agora de volta a palavra à professora Margarete para que vocês possam dar continuidade ao momento. Eu vou colocar, portanto, os slides aqui da professora Margarete. É isso, né, professora? Já estava em grande aí para a gente. Pode maximizar. Todos estão visualizando aqui meu compartilhamento? Sim, professora, tudo certo. Tudo certo. Então, quem estiver com o celular, vocês podem aqui aproximar a câmera no QR Code, que vocês podem baixar também o material, tá, de apoio, ou então através do link que foi compartilhado no chat. Bom, então eu sou a professora Margarete. Novamente, é um prazer estar aqui com vocês, falar um pouco da melhor forma possível sobre citações e referências, né? Que alguns alunos, ah, eu não consigo, eu acho muito difícil, é muito chato. Então vamos lá, vamos ver. Vou fazer aqui da melhor forma possível para que vocês tenham um êxito nessa tarde, tenham uma proximidade com as normas, para que tenham sucesso nos trabalhos científicos de vocês. Bem, iniciando, tá? As citações, ela é composta pela NBR 105/20, e ela ainda está no ano de 2002, tá? Então, ela não está, ela ainda, aqui está válida, é a de agosto de 2002. E nós, para efeitos da NBR 105/20, tá? O que ela diz? Citação. O que é uma citação? Citação é menção de informação extraída de outra fonte. E pode ter citação de citação. Citação direta ou indireta de um texto em que se não se teve acesso ao original. Como assim, professora? Fiz uma pesquisa de um artigo científico, e desse artigo científico tem várias citações, né? Tem várias, eu não fui lá nas referências e baixei o autor da obra, não. Eu fiz a citação daquele texto do artigo. Então, isso que é citação de citação. E usa-se a palavra apud, né? Apud, que é do latim, tá? Que é o citação de citação. Já a citação direta, o que é uma citação direta? É a transcrição textual de parte da obra do autor consultado. Ou seja, você pode extrair o texto na íntegra. É um plágio, professora Margarete. Se você colocar o nome do autor, a página, né? O nome do autor, o ano e a página, e depois, nessa citação que fizer, colocar essas informações, essa informação e colocar lá nas referências, não será um plágio,
tá ok? Agora, se for uma transcrição textual, sem o nome do autor, o ano e a página, por exemplo, e sem referenciar, se considera um plágio, tá bom? Citação direta. Indireta é o texto baseado na obra do autor consultado. Então, como é que eu faço? Eu leio, tá? Uma dica para vocês, tá? Todas as vezes que vocês baixarem os artigos, né? Vocês, primeiro passo, lê o resumo. No resumo, já tem todas as informações da obra. Então, vai servirá para a minha pesquisa científica esse artigo? Sim ou não? Então, primeiro passo é ler o resumo. Depois, professora, mas tem 30 laudas, 15 laudas, eu tenho que ler 15, 20 obras. Então, o que que vocês podem fazer? Vocês podem fazer um fichamento daquela obra. Não precisa ler todas as laudas, mas que vocês tenham informações necessárias, principalmente da metodologia, do resumo, da metodologia e dos resultados, para poder fazer uma citação indireta. E daí vocês coloquem o nome do autor e o ano. E não esqueçam de colocá-lo nas referências. Tudo bem aí? O que que são notas de referência? As notas de referência são notas que indicam fontes consultadas ou remetem a outras partes da obra, o assunto que foi abordado. E onde que eu coloco essa nota de referência? Lá na nota do rodapé, que é indicações, observações, adiantamentos do texto feito pelo autor, tradutor ou editor. E as notas explicativas são notas usadas para comentários, esclarecimentos ou explanações que não possam ser incluídos no texto. Tudo bem? Então, aqui. Quais são as regras gerais de apresentação? Nas citações, são chamadas pelo sobrenome do autor, pela instituição do responsável ou título incluído na sentença, que deve ser em letra maiúscula e minúscula. Aqui tem dois exemplos que foi extraído da NBR 105/20 de citações, que aqui vocês observem que um autor que tem sobrenome duplo, ó, que tem um hífenzinho aqui, ó. Altier Reyes, ele tem um hífen, é um sobrenome duplo. Então, é assim que faz uma citação quando o autor tem um sobrenome duplo. Geralmente, os autores lá da Espanha, eles têm muitos esses sobrenomes, tá? E colocou-se a data aí de 1982, que foi a data da obra. E vocês observam que tem outra citação aqui com aspas e reticências, que tem o nome do aqui, o sobrenome do autor, a data da obra, né, 1967, e a página. Então, eu já sei que essa citação, uma citação direta, que foi retirada da íntegra, né? Ou seja, de acordo com o texto, eu retirei da obra da Derrida, 1967, da página 293. Então, essa aqui é uma citação direta. Então, quando for citação direta, coloque o número da página. Citação indireta, não precisa colocar o número da página, basta o nome do autor e o ano da obra, tá bom? Bem, aqui, especificar no texto páginas, volumes ou seções, fontes consultadas que havia dito, das citações diretas, ó. Aqui tem esses três exemplos aqui, a produção é de Nietzsche, começa em Searles Lake, Califórnia, em 1928. Aí o sobrenome do autor está em caixa alta, né? E o ano da obra e a página, uma citação direta. Aqui já tem dois autores,
Oliveira e Leonardo. Mesma coisa. Foi aqui em letras minúsculas, né? Que não foi no final aqui da citação. E foi colocado aqui o ano e a página da obra. Tudo bem aí? Citações diretas, textos extraídos da íntegra, do jeito que está lá na obra, tá? E dessa forma não é caracterizado um plágio, tá bom? Bem, aqui também, quando tiver, for uma citação de até 3 linhas, tá? Fica normal, não precisa colocar em recuo 4 centímetros. Quando tiver mais de 3 linhas, essa citação direta, você vai ali, faz a configuração do teu editor de texto e coloca o recuo de 4 centímetros na margem esquerda com letra menor, né? Utiliza-se fonte 10, se vocês quiserem até anotar a fonte 10, e o texto tem que estar o quê? Justificado. Entre linhas, tá? O espaçamento é simples, simples, tá? Recuo 4, fonte 10, ou Arial ou Times New Roman, que é a fonte do texto científico. E não esqueço de colocar o sobrenome do autor, o ano e a página. Professora Margarete, eu posso colocar antes, mesmo sendo uma citação com mais de 3 linhas, antes com letras maiúsculas e minúsculas, sendo uma citação direta com o nome do autor, maiúsculo e minúsculo, a data da obra e da página e o número da página? Pode, mas tem que ser antes, tá? Você vai escrever antes o nome do autor, cita ele e depois coloca o texto. Outra dica que eu vou dar para vocês: não coloque muitas citações diretas nos referenciais teóricos dos artigos que vocês forem escrever. Tá bom? E em toda escrita científica, procurem fazer, dar uma balanceada em citações diretas, indiretas, porque senão vai ficar muito só textos, né? Na íntegra do que você pesquisou. Então, perde um pouco do valor, né? Isso aí é uma sugestão pessoal, como professora, perde um pouco o valor da escrita, né, científica. Então, a não ser que seja assim, que tenha que ter muitas citações, porque a pesquisa necessita, há uma necessidade de, assim, que seja uma necessidade, tudo bem, mas assim, que vocês procurem ler mais para citar indiretamente, tá? Deve-se indicadas as supressões, interpolações, comentários, ênfase ou destaque nos seguintes modos, ó. As supressões aqui entre colchetes, aqui os 3 pontinhos, tá? Interpolações, acréscimos ou comentários também aqui no colchete, ou ênfase ou destaque, grifo ou negrito ou itálico, tá? Quando for ênfase ou destaque na citação. Tudo bem aí? Posso prosseguir, professor? Tudo certinho? Tudo Já está certo, acabando. professora. Pode Ok. continuar. Tá. Ok. Então, aqui, quanto às citações, né? Quando se trata de dados objetivos de informação verbal, palestras, debates, comunicações, indicar entre parênteses a expressão informação verbal, mencionando-se os dados disponíveis em nota de rodapé. Por exemplo, aqui, ó, no texto, o medicamento estará disponível até o final deste semestre. É uma informação verbal. Aí na nota do rodapé da página, que aqui foi colocada a numeração 1, aí coloca o número 1, né? Da nota de rodapé, e aí, da onde foi essa notícia? Notícia fornecida, aí coloque a notícia fornecida direitinho. Na citação de trabalhos,
de trabalhos em fase de elaboração, deve ser mencionado o fato, indicando-se os dados disponíveis em notas de rodapé, por exemplo, aqui no texto. Os poetas selecionados contribuíram para a consolidação da poesia no Rio Grande do Sul, século XIX e século XX, em fase de elaboração. Então, aqui, a nota de rodapé da página. Mesma coisa, coloca-se sempre as notas de rodapé, elas têm que estar numeradas, né? Então, tem que estar numerado no texto e lá embaixo, depois do travessão, as notas de rodapé. Aí, da onde que foi? Poetas rio-grandenses, de autoria de Elvo Clemente, a ser editado pelo, tá? Professora Margarete, depois, por mais que eu coloquei essa nota de rodapé, eu tenho que citar lá nas referências? Tem que também fazer, tem que colocar lá nas referências essa obra, tá bom? Então, vocês também têm que referenciar. Tá? Aqui, na criação de trabalhos em fase de elaboração, deve ser mencionado o fato indicando os dados disponíveis da nota de rodapé, por exemplo, aqui no texto. Os poetas selecionados contribuíram para a consolidação da poesia no Rio Grande do Sul, século XIX e XX, em fase de elaboração, tá? Então, a nota de rodapé, mesma coisa. Poetas rio-grandenses, né, de autoria de Elvo Clemente, a ser editado pelo EDPUC, Rio Grande do Sul, 2002. Para enfatizar trechos da citação, deve-se destacá-lo, indicando que alteração com expressão grifo nosso, entre parênteses, após chamada da citação, ou grifo do autor, caso destaque já faça parte da obra consultada. Ok? Então, aqui tem esse exemplo aqui. Para que não tenha lugar à produção de degenerados, quer físicos, quer morais, misérias verdadeiras, à sociedade. Solto, né? 1916, página 40, grifo nosso, tá? Então, essa é o grifo nosso é para enfatizar trechos da citação e deve-se destacá-lo indicando essa alteração com expressão grifo nosso. Ok? Aqui, desejo de criar uma literatura independente e diversa, de vez que aparecendo o classicismo como manifestação de passado colonial. Cândido, 1993, volume 2, página 12, grifo do autor, tá? Então, é a mesma coisa. Então, o grifo nosso, o grifo do autor, caso destaque, já faça parte da obra consultada. Quando a citação incluir texto traduzido pelo autor, deve-se incluir, após a chamada da citação, a expressão de tradução entre parênteses, tá? Ao fazê-lo, aqui é exemplo, ao fazê-lo, pode estar envolto em culpa, perversão, ódio de si mesmo, pode julgar-se pecador, identificar-se com o seu pecado. Aqui já foi o quê? Já que foi uma tradução, né, pelo autor, então no final vocês coloquem tradução nossa, tá? Tradução nossa. Então são esses detalhes, né, que a norma ela especifica, né, bem quando tem tradução, quando é grifo do autor, grifo nosso, então assim. Tá? Tem esses exemplos para caso vocês, né, utilizem nos TCCs, né, utilizem nos artigos de vocês, você já sabe que é dessa forma que se faz citação, tá? Então, aqui, quando houver coincidência, essa aqui é muito interessante. Muitos alunos me perguntaram, professora Margarete, quando houver coincidência de sobrenome de autores. Como eu vou fazer, professora? Como eu vou citar? Então, o que é que nós vamos fazer? De acordo com a norma, acrescentam-se as iniciais de seus prenomes, se mesmo assim existir
Coincidência. Coloque-se os pronomes por extenso, tá? Então, Barbosa, tá? Cássio, 1965, Barbosa, Celso, 1965. Ou então pode abreviar Barbosa, vírgula C, ponto, vírgula, 1958, ou abrevia Barbosa, vírgula, O, ponto, 1959. Então, daí, quem lê, o leitor, vai entender que não é o mesmo autor. Há uma coincidência aqui, ó, uma coincidência de sobrenome, tá? Mas as iniciais dos seus prenomes são totalmente diferentes. As citações de diversos documentos de mesmo autor. Outra dúvida, muito dos meus alunos. Professora Margarete, como é que fica as citações de diversos documentos de um mesmo autor? Como é que eu, de, ó, publicados no mesmo ano, são distinguidas pelo acréscimo de letras maiúsculas em ordem alfabética, após a data e seus espaçamentos, conforme a lista de referências, de acordo com reside, né? Então, ó, aqui ficou 1900, desculpa, é minúscula, tá? 1927 com a letra A minúscula. Reside 1900 e 27, B minúsculo, tá? Então, foi o mesmo ano. Então, por mais que seja o mesmo autor, o mesmo ano, mas são obras diferentes, né? Então, você tem que colocar, depois do ano, coloca as letras minúsculas. Se são 10 obras, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J... Tá bom? Mas que se for do mesmo ano, mesmo autor, tem que ser dessa forma. Entenderam? Outra dúvida. Professora Margarete, as citações indiretas de diversos documentos da mesma autoria, publicados em anos diferentes e mencionados simultaneamente, como é que eu faço? Tem as suas datas separadas por vírgulas, né? Ó, aqui, tem aqui. O Dreyfus, ele tem, ó, 1989, 91, 95. Observem que as obras são em anos, vocês vão coloca em ordem crescente, ó. 1989 é menor que 1991. Então, 1989, aí depois 1991, depois 1995, ou seja, são documentos da mesma autoria publicados, né, em anos diferentes e mencionados simultaneamente. Joia? Legal? E aqui, Cruz, Correia e Costa. Aqui, 1998, 99 e 2000, tá? As citações indiretas de diversos documentos, de vários autores mencionados simultaneamente, devem ser separadas por ponto e vírgula em ordem alfabética, tá? Aqui tem os exemplos. Ela polariza e encaminha sobre a forma da demanda coletiva, as necessidades de todos. Então, aqui, Fonseca, tá? Aí, caixa alta, vírgula. 1997, ponto e vírgula, Paiva. 1997, ponto e vírgula, Silva, vírgula, 1997. Observem que tem o mesmo ano da obra, mas os sobrenomes foram o quê? Em ordem crescente, ordem alfabética, tá bom? Diversos autores salientam a importância do acontecimento desencadeador no início de um processo de aprendizagem. Aqui é a mesma coisa. Vamos seguir aqui, né, por ordem alfabética do o sobrenome do autor. Cross, 1984. Knox, 1986. E Maisie Rowe, 1991. Tá? Aqui o sistema numérico.
Neste sistema, a indicação da fonte é feita por uma numeração única e consecutiva, em algarismos arábicos, remetendo à lista de referências ao final do trabalho, do capítulo ou da parte da mesma ordem que aparece no texto. Não se inicia a numeração das citações de cada página. O sistema numérico não deve ser utilizado quando há notas de rodapé. Então, quando há notas de rodapé, não precisa, tá? Então, a indicação da numeração, ela pode ser feita entre parênteses, alinhada ao texto ou situada pouco acima da linha do texto em expoente à linha do mesmo, após a pontuação que fecha a citação, tá bom? Então, aqui, ó, esse sistema numérico aqui, ó, do Rui Barbosa, tudo é viver, vírgula, previvendo. Aqui tem o sistema numérico, né? Que é a indicação da fonte, que é feita por uma numeração única e consecutiva. Aqui tem o 15 e aqui tem o 15, ó, menor. Tá bom? Tudo bem? Pode ser até que você não use o sistema numérico, mas assim, fica aqui no material para vocês conhecerem, tá? E aqui são as notas de rodapé. Coloquei aqui para vocês, notas de rodapé, notas de referências, alguns exemplos aqui para vocês, tá? Aqui, quando vocês podem utilizar, quando vocês fazem uma nota, por exemplo, com o mesmo autor, né, no rodapé da página, tá? Com o mesmo autor, vocês podem utilizar o idem, tá bom? E aqui, ou também o it. E aqui da mesma obra, vocês utilizem o ibidem, tá? Podem utilizar o ibidem ou ibid, tá? Vou deixar aqui também esse material aqui para vocês, tá? Que vocês podem fazer essa consulta porque foi extraída da norma, tá bom? Então, aqui também eu cito alguns exemplos de notas explicativas, né? Que eu deixei, vou deixar aqui alguns exemplos para vocês, tá? A expressão apude, né? Ela é utilizada quando você faz citação de citação. Então, vamos supor, você baixou uma obra do Silva, né? Desculpa, do Abreu, que foi em 1999. E ele citou Silva em 1900, né? E 83. Então você tirou essa citação, tá? Se você fez citação de citação do Abreu, tá? Que é de 1999. Só para vocês entenderem aqui novamente. Vou mostrar aqui. Ao viés orgacionista da burocracia estatal e o antiliberalismo da cultura política de 1937, o preservado de modo encapuçado na carta de 1946, tá? Então, essa obra é de quem? Essa citação estava no texto do Segato. E foi, ele citou quem? Ele citou Viana. Então, Viana é o autor, dono da obra. E foi extraído do Segato, apude Segato e a página. Tudo bem? Deu para entender? Deixa eu verificar aqui se tem algum. Posso prosseguir, professor? Tudo bem? Sim, professora, só uma observação com relação a essa questão do apude, tá? É o Tá. Viana, 1986, que está aqui, o 96, 86, citado por Segato, né, nesse caso. Então, quem citou foi o Viana, a obra do Segato, né, nesse caso, ou o contrário. A pergunta, professor? Isso, a aluna está perguntando aqui para mim no WhatsApp sobre isso. Tá bom. Nesse caso, o Viana.
1972 foi citado pelo Segato em 1995, é isso ou o contrário? Bem, a obra, deixa eu ver aqui no Sedato, onde eu coloquei aqui, só um minutinho. A expressão apude, citado por, conforme, segundo, pode ter citado. Então, aqui, vou voltar aqui o apude, né? Do Viana. Aqui, é a primeira, né, professor, que ela está perguntando. Ok. Então, o Viana, tá? O Viana, ele escreveu essa obra quando? Ele escreveu essa obra, né, em 1986, Não pode né? ter sido citado ao contrário, né? Porque a obra do Segato foi depois da obra do Viana, né? É isso, tá? Então, Viana fez, ele produziu essa obra em 1986, né? Mas foi, né, citado por Segato quando? Em Em 95. 1095, na página 214 até a página 215, tá bom? Professora, nós temos outras perguntas aqui. Podemos fazer uma rodadinha assim de perguntas para não acumular muito para o final? O que que a senhora Tá, acha? tudo bem, a gente pode. Deixa eu terminar as citações, que aí a gente, eu posso. É, eles podem, a gente pode fazer uma rodadinha de citações para depois nós irmos para as referências. Eu sei que tem muitas, assim, né, são muitas detalhes, mas assim, o que eu quis mostrar, o que eu quero mostrar para vocês é toda a norma. Eu estou pontuando toda a norma das citações, tá? Eu fui de. Até a última lauda aqui da norma, NBR 105/20, para vocês conhecerem, tá? Tanto é que esse material aqui vai ficar para vocês. E eu vou finalizar. Aí eu acho que já está terminando aqui, professor. Já que termina aqui, acredito que seja nas notas explicativas, né? Que as notas explicativas ela é feita em algarismos arábicos, devendo ter numeração única e consecutiva para cada capítulo ou parte. Não se inicia a numeração a cada página. Tá? No texto, o comportamento liminar corresponde à adolescência e vem se construindo numa conquista universal. Está, por exemplo, no expresso Estatuto da Criança e Adolescente. Aí, ó, na nota explicativa, vocês observem que no texto está explicando, tá? Ela foi feita, então foi colocado o quê? O número dessa nota explicativa, que é o númerozinho 1, não sei se vocês estão vendo aqui, tá? E na nota do rodapé dessa nota explicativa já tem o quê, ó? A explicação, ó. Se a tendência à universalização das representações sobre a periodização dos ciclos de vida diz respeito à especificidade dos valores culturais de vários grupos, ela é a condição para a constituição de adesões e grupos de pressão integrados à moralização de tais formas de inserção das crianças e de jovens. Tá? Então, todas as vezes que vocês forem utilizar também notas explicativas, coloque-se no rodapé da página, numeração e façam as explicações. Tá? É só para lembrar, muitas revistas, né, assim, científicas, atualmente, elas não estão utilizando muito notas explicativas de referências, né? Então, assim, mas para informações de acordo com as normas, eu estou colocando aqui para vocês, tá? Então, vou para. Acabou. Citação. É isso aqui que está na norma, tá? Na NBR 105/20. Depois nós vamos passar para as referências. As referências é enorme, mas nós temos. Vamos utilizar o Zotero, que eu vou mostrar para vocês, que é um software livre, gratuito, que pode ser utilizado offline para vocês. E eu já coloquei o Zotero para vocês lá naquela pasta que está o link no comentar, lá nos comentários do YouTube para vocês, tá bom? E está no meu QR Code. Eu vou parar aqui e eu vou responder às perguntas, tá, professor? Eu vou. Vamos Só lá, um então. minutinho. Deixa eu interromper aqui o compartilhamento. Pode perguntar, professor. Eu tenho uma pergunta aqui.
A Zelena tinha perguntado se a aula estaria disponível depois. Sim, a aula vai ficar disponível aqui no YouTube, tá? E também na sala, no Facebook. Vamos ver aqui. Eu anotei alguns nomes. Eu estou descendo aqui só um instantinho, tá, professora? Eu estou procurando as questões. A professora Tânia Midian Oi, Tânia. comentou, obrigado, professora Margarete, excelente fala. Eu tirei o teu microfone, tá, Margarete, porque eu estou me ouvindo quando eu estou falando. Aí eu vou passar três questões para você e aí na sequência a gente volta aqui para uma outra rodada. Deixa eu só ver aqui quem colocou pergunta aqui na frente. Vamos ver. Temos aqui uma pergunta da Daniele. Não entendi quando são várias obras de um mesmo autor. Pode explicar novamente? Posso. Simultâneo, né? Tá. Uhum. Deixa eu mostrar aqui para. Só um minutinho. Vou compartilhar novamente e vou respondendo. Estão vendo aqui meu slide, né? Sim, professora, a gente está vendo. Ok. Aqui, essa aqui é bem fácil. Ó, aqui temos aqui diversos autores salientam a importância do acontecimento desencadeador no início de um processo de aprendizagem, tá? Então, aqui é uma citação direta, ou, desculpa, indireta. A direta, vocês têm que colocar a página, não esqueçam, tá? Tem que colocar a página. Então, aqui é a citação direta, tem cross, né? Cross, vírgula, 1984, ponto e vírgula, Knox, vírgula, 1986, ponto e vírgula, e Melzerow, vírgula 1991. Como fez a citação simultânea no final, colocou no final, coloca-se entre o quê? Parêntese com o sobrenome do autor em caixa alta, tá? Não esqueça que os sobrenomes dos autores têm que estar em ordem alfabética, Uma tá bom? questão que eu vi aqui que o pessoal colocou no chat, professora, é que eles colocaram as iniciais dos autores depois de colocar o sobrenome aí nessa citação de vários autores. E não é o procedimento que está indicado na norma, só está indicado para colocar o sobrenome, a vírgula, o ano, o ponto e vírgula, o segundo autor e assim sucessivamente, né? Isso, aqui, isso aqui foi extraído da norma, de acordo com a norma, é dessa forma que faz toda a citação, que é construída essa citação, com Ou seja, vários não precisa autores. colocar as iniciais ali dos primeiros nomes, é só colocar o sobrenome, Não, vírgula e o ano, né? não precisa. Só vai colocar o nome, as iniciais do nome. Lá nas referências, ou então que tem aquele caso, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês, que eu mostrei aqui para vocês, que foi nesse caso aqui, quando houver coincidência. Quando houver coincidência de sobrenomes, acrescenta-se as iniciais dos seus prenomes. Nesse caso, sim, tá, professor? Quando a Então, gente nesse tem, por caso. exemplo, Silva, né, que é um sobrenome muito comum no Brasil, aí você tem Exatamente. dois autores Silva que são diferentes, aí você tem que Exato. acrescentar aqui, né? Isso, aí tem que colocar o nome do autor lá na citação, tá? Para ser compreendido que é outra obra, mas assim é melhor abreviar, né? Aí, Coloca só a primeira tomar letra para identificar, né? isso, só para identificar. Mas assim, quando for autores, né, com sobrenomes diferentes, que é o caso aqui do Cross, do Knox, do Maizerow, não precisa colocar, abreviar o nome nem escrever o nome. Será Mas que eu respondo lembrando que bem? segue esse mesmo padrão, como a professora explicou aqui, Sim, segue. se eu tiver o mesmo sobrenome ali, o autor, e eu também tiver obras dele que sejam, por exemplo, em anos, iguais, aí o que que eu vou manter aquilo que eu coloquei, por exemplo, Barbosa,
ali, né? Barbosa, vírgula, O, ponto, 1959. Aí vai ter o A, vai ter o Meu B, bem, ficou, né? minúsculo. Aí começa a dar uma dificultada um pouco maior quando você tem obras que são do mesmo autor, que tenha nomes iguais e em datas iguais também, né? São raros os casos, mas acontece às vezes, né? Da gente ter que citar assim. Porque se você, principalmente assim, quando você cita autores de diversos documentos, o mesmo autor, ele tem várias obras naquele mesmo ano, aí vai ter que encher de A, B, C, de letrinhas aí, tá? Em ordem alfabética, não tem problema. Mas é assim e coloca como aqui no exemplo, no 6.13, tá? No 6.13. Tá bom? Professora, temos mais perguntas aqui. Posso colocar mais uma? Pode. Vamos lá. Ó, a Deise L. Félix pergunta: essas citações são referentes às leituras dos artigos feitos para nos basear a escolha do tema, objetivos gerais, específicos e justificativa, ou será sobre a pesquisa em si? É, eu acho que as duas coisas elas estão conectadas, né, professora? Porque você faz as leituras prévias para que você tenha base a nível de fichamento de leitura, de mapas conceituais, para que você possa escrever o artigo. E aí, necessariamente, as referências são consequência dessas leituras, né, que você acaba fazendo. Isso. E lembrando que não é recomendável utilizar citações na introdução, tá? Então, vocês procurem, evitem utilizar citações na introdução de um trabalho científico. Utilize citações no referencial teórico, na metodologia, tá? Pode até colocar nos resultados, se for um artigo, mas na introdução, evitem, tá bom? Deixo mais as citações para o referencial teórico e algumas citações também podem ser feitas na metodologia, nos resultados, tá? Outra pergunta, tem mais alguma pergunta, professor? Temos uma pergunta aqui sobre os apudes, professora. É, estão perguntando para explicar um pouquinho melhor sobre os apudes. Aqui, ó, a Tá bom. Juliana Sampaio está perguntando: no caso do apude, como que ficaria? Ou seja, para explicar um pouquinho melhor sobre essa questão. Só para Tá. esclarecer aqui antes, Juliana, quando você faz a consulta de uma obra que não é a original, mas é uma obra que está citando um determinado autor, você não teve acesso à obra original, aí você faz o apude, que a gente chama. Vou dizer, né, professora, que o apude não é muito bem Não, visto, recomendável, né, e não. bem recomendado pela academia, porque a ideia é que você pegue a obra original, porque às vezes você pegando excertos da obra, você não conhece o todo da obra e às vezes as palavras de um determinado autor são desvirtuadas dentro do texto ou colocadas em contextos que não são o contexto que o autor original gostaria de trabalhar. Então é interessante consultar o original. O trabalho com muitos apudes não fica muito bem visto, mas você pode citar, mas não use muito essa estratégia dos apudes, né? Assim, ela pergunta sobre como referenciar o apude, professora, como citar ali no texto. Tá, eu tenho um material aqui. Vocês me permitem que eu vou colocar já aqui para vocês, que ele tá bem explicadinho sobre o apude, tá bom? Se tiver mais alguma pergunta, o professor já vai coletando as perguntas, que eu vou colocar aqui esse material, que está bem legal aqui, que esse material eu retirei da norma, né? E a norma, às vezes, realmente, ela, na hora da interpretação, ela, às vezes, alguns leitores têm dúvidas, né? Mas, assim, como o professor Juliano disse, eu, professora Margarete, professor Juliano, também, nós não recomendamos muito utilizar o apude, porque fica um trabalho sem valor, né, professor? Assim, não, assim, desmerecendo quem utiliza muito apude, né, professor? Mas ele fica, então a gente procura, só se houver mesmo necessidade de utilizar o apude. Aí sim, faz a citação da citação, porque assim, é primordial, assim, né, de um interesse, assim, bem,
científico nas revistas, nos periódicos, é vocês lerem a obra, não citarem o que já foi citado. Bom. É. Temos mais uma pergunta aqui, professora. Tá, eu já. É, da Carliane Castro. A Carliane pergunta: em trabalhos em que as referências estão na nota do rodapé, elas têm que aparecer na parte final do trabalho como referências? Peraí, deixa eu entender aqui. Já até baixei aqui o apoio. Pode repetir, professor? Ela Desculpa. pergunta: em trabalhos em que as referências estão na nota de rodapé, ou seja, você citou ao meio do texto lá, enquanto você estava, no caso, coloca as referências em nota de rodapé e a citação está no texto já. É preciso colocar as referências lá embaixo também novamente, ou já estando referenciado ao longo do texto, não é necessário repetir as referências? Repete, tá? Pode colocar. Então, tudo bem? Então, vocês não esqueçam, mesmo na nota do rodapé, coloque nas referências. É, Bem, tá aqui. salvo casos em que, por exemplo, se você estiver escrevendo um artigo e aí a empresa lá ou a editora dá para você um modelo, um escopo de como que o artigo deve ser escrito e diz que não é necessário utilizar as referências lá no final, porque você já citou ao longo do texto. Textos na área do direito normalmente tem muito isso, essa questão de utilização de notas de rodapé. E aí, se for autorizado, né, nesse caso pela revista ou pela editora, aí sim você não precisa referenciar ela no final. Mas a princípio, o sistema mais usual é o sistema de referenciação lá ao final do texto, né, e não durante as notas de rodapé. A nota de rodapé normalmente ela tem que ser entendida como uma forma de explicar algo que está citado no texto, e não necessariamente pela simples citação da obra ao longo dele. Então, é mais interessante que se use a nota de rodapé para você complementar algumas informações do texto, e não necessariamente para citar, colocar as referências de todos os autores ao longo dessas notas de rodapé, até porque o texto fica bastante cansativo ao longo das páginas, em função de muitas notas de rodapé, e você acaba tendo, às vezes, um espaço ocupado muito com as notas de rodapé dentro da página, né, professor? Exatamente. E também, como eu falei anteriormente, algumas revistas, né, alguns periódicos não estão mais querendo que utilize notas de rodapé, tá? Então, assim, eles não. Eles falam que não, eles colocam, não é no, já, no template eles já colocam de vermelho, né? Colocam uma Não usar pontilhinha. notas de rodapé. Exatamente, eles não gostam, né? Alguns, principalmente os de. Assim, mas isso depende também com a área de conhecimento e tudo, mas alguns eu já. Que eu enviei alguns artigos, eu fiz algumas submissões. Eu li nos templates, então já fui excluindo as notas de rodapé, tá bom? Então, Vamos respondi notas lá. de rodapé. Agora vamos para o apúdio. Tem uns exemplos aqui, eu acho que vai Só, dar uma professora, deixa clareada. eu ter mais uma pergunta aqui, ó. Tá. Do José, é facultativo ou obrigatório indicar a página na citação direta? Na direta é facultativo. Você pode até colocar, mas não se usa. Tá? Não, professora, na Geralmente, só direta. na. Na direta é Não, obrigatório. desculpa. Na direta é obrigatório. Por quê? O leitor, tá? O leitor, ele já tá vendo. O texto tá na íntegra, né? Na direta, tá na íntegra. Eu copiei ali do texto. Então, fiz a transcrição direta. Então, é obrigatório na citação direta colocar o número de página, mas na indireta não precisa, é facultativo na indireta, mas na direta é obrigatório. Porém, contudo, todavia, entretanto, eu, professora Margareth, professor Juliano, nós não utilizamos número de páginas em citações indiretas, né? Nós não utilizamos, somente indiretas. Porque Tudo a bem? citação indireta ela pode reunir uma ideia que está presente em duas, três Sim. páginas, né? Porque você está citando uma ideia em contexto mais amplo do que a citação direta, que é, como eu expliquei ali, ipsis literis, né? Cópia
transcrita daquilo que está escrito no texto do autor, né? E Isso. uma coisa que eu esclareci ali no chat também, mas que é interessante a gente comentar, o grifo, como funciona essa questão? Você está fazendo uma transcrição ipsis literis, exatamente igual ao que o autor colocou, mas você quer dar ênfase a uma parte daquilo que ele escreveu lá no texto, você coloca em negrito, faz a citação, normalmente como você faria, lá ao final o sobrenome dele, o ano, a página, e coloca uma vírgulazinha e coloca grifo nosso, porque para Grifo identificar que nosso. você está dando ênfase para aquela parte que o autor escreveu, porque você considera aquilo como destaque para aquilo que o autor escreveu. É isso, é assim que funciona a questão do grifo, né? Isso. E foi colocado aqui nesse material para vocês também, se caso vocês utilizem dessa forma a citação, grifo nosso, grifo do autor, vocês podem fazer, percorrer, ter esse percurso das citações de acordo com esse material que está disponibilizado para vocês, um material de apoio que foi extraído da norma NBR 10520, tá bom? Mais uma questão, professora. Carlos Queiroz, citações de informações extraídas de sites, de órgãos públicos e legislação, leis e decretos. Como que se faz essas citações? Bem, depende, tá? A gente, por exemplo, se a citação ela é de uma unidade, tá? Ela é de constituições, jurisdição, tá? Você vai utilizar, dependendo da unidade federativa, se ela é do Brasil, você utiliza Brasil. Tá? Brasil e o ano, tá? Agora, se ela é do estado, e você coloca se é estado do Amazonas, se é estado de Roraima, tá? Se é do município, coloca Manaus, utiliza ou Boa Vista, ou Manacapuru, Itacoatiara, tá bom? Então, é assim que utiliza na legislação ou no documento jurídico, tá? Professora, só para acabar essa questão aqui, a Núbia colocou também uma pergunta aqui, é sobre a dúvida que ela tem no do uso do et al. Sempre utilizei o itálico e recentemente uma revista solicitou retirar, informando que a nova BNT recomenda não utilizar. Bem, de acordo com as mudanças da 6023, né, no ano de 2018, recomenda-se utilizar o termo latim et al em itálico. Muito Podem me bem. perguntar que eu sei tudo, hein? Muito bem. Eu Eu acho que por amo os enquanto são nomes. essas, professora, se quiser falar sobre o APUD, porque aí tem um outro aluno também que coloca Ah, aqui. tá. Eu coloquei dois, até da minha faculdade, que eu faço outra faculdade. Eu coloquei um exemplo aqui da minha faculdade para vocês entenderem, que está bem didático, para vocês entenderem sobre o APUD, tá? Eu vou compartilhar aqui minha tela e meu slide. Mas, assim, de acordo com a necessidade de vocês, eu deixo mais materiais. Eu tenho muito material. Como eu tive a oportunidade de ministrar, né, o disciplina, né, o componente curricular de metodologia da pesquisa científica, e já orientei mais de 50 estudantes. Então, eu tenho muitos materiais, né? E dá para ajudar vocês também, nesse material de apoio. Vocês só fazem solicitação aí no, nos comentários, que aí o professor já me repassa, né? Compartilha, que eu deixo para vocês esses materiais que eu tenho dessa pequena experiência como professora e orientadora, tá bom? Bem, aqui, ó. De acordo, né, com a citação de citação, usa-se o termo APUD, né? Então, o autor a qual não se teve acesso à obra. Então, aqui, ó, foi, então, o primeiro autor é aquele que você não teve o acesso à obra. Tá bom? Tudo bem, tá? E aí eu coloco o
O ano dele, né? Entre parênteses, o ano dele que foi, olha, o QDEB foi em 2010. Eu não tive acesso à obra. Onde é que eu vi a citação? Onde é que eu li a citação do QDEB? Eu li a citação do QDEB em Materra. Esse autor Materra foi ele que me forneceu essa informação da citação em 2014. E eu coloco a palavra apude, né? Então, que significa citado por Materra. Então, Quedege, ele é o autor da obra, né? Da citação, que foi em 2010, que foi citado por, que significa apude, Materra, vírgula, 2014, que foi a obra do Materra. Então, o autor a qual eu tive acesso à obra foi o Materra. E ele fica em caixa alta. Se vocês até quiserem tirar uma foto aí do apude, pode tirar. Mas esse material eu já incluí aqui. Eu vou fazer somente essa inclusão para vocês nesse slide e salvo em PDF e coloco novamente na pasta no Google Drive para vocês. Deu para responder agora, professor? Acredito que sim, né, professora? Nesse caso, quem está citando quem aqui é o Materra, que está citando o QDEB de 2010, né? Porque nesse caso, o QDEB, que é de 2010, não pode ter citado o Materra de Não. 2014, Por isso que porque ele vem na a frente, cronologia né? não, né? Isso, exatamente. Como está lá na BNT, na NBR 10520. Naquela hora que eu mostrei, né, professor? Ele, o dono da obra, ele vem sempre onde? No início da citação. Depois, entre parênteses, coloca o ano da obra desse autor, o citado por, que é apude, né? Matéria, que em caixa alta, que esse que eu tive acesso à obra e o ano. E o Do jeito Matéria que vai constituir a nossa referência lá embaixo, nas referências bibliográficas, tá certo? Sim, Eu peço para os exatamente. alunos que tiveram dificuldade aqui no Apude, se ficou mais clara essa explicação agora. Se tiverem ainda dúvida, podem colocar aí aqui do lado, né? Na verdade, na caixinha Eu aí. estou à Eu acho que aparece para disposição. cá, deve ser a caixinha, não sei. E fico muito Coloquem aí a feliz. dúvida, que a gente Estou muito pode fazer uma feliz. outra sessão de perguntas depois na sequência, tá? E estamos muito felizes, né, professor Juliano? Porque tem muitas perguntas e que vocês estão participando, que em pleno sábado, né, professor? Sábado, muitos poderiam estar em outros caminhos e estão aqui estudando conosco. Desde Ah, já, tem obrigada. uma outra pergunta aqui, professora, viu? Que eu acabei de ver da Janaile. Tá. Tá, qual é a pergunta? É, não Disparar. entendi. Se na introdução eu vou fazer uma contextualização do assunto, como é que eu não vou fazer citação indireta? Bem, você pode fazer uma contextualização, tá? Na introdução, com suas palavras, mas onde o local, a introdução é para você pode. Como é construída a introdução, tá? Isso aqui não está na minha pauta, mas eu vou, no meu roteiro, mas eu vou falar aqui como professora de metodologia da pesquisa. Na introdução, você pode colocar dois parágrafos falando sobre o título, né? Sobre o assunto que você está apresentando. Depois você segue com falando do objetivo geral, dos específicos e do problema da pesquisa e da justificativa. Então, a introdução, ela não é, o texto da introdução não é para encher de citações. Referência, sim. Não, não é. O lugar de colocar referências, citações, obras, são no referencial teórico. Professora Margarete, posso colocar na metodologia? Deve, porque você também. Todo o percurso da metodologia, o metodológico, necessita estar o quê? Ter Embasado. base, e isso tem que ter peso, porque senão a pesquisa não valida. Ela tem que ser validada. Você precisa ler, vocês precisam ler livros de metodologia da pesquisa para entender como, se o percurso metodológico vai ser validado ou não. Se não for, então vai ter que mudar procedimentos, o objeto, tudo da pesquisa. E depois também pode ser citado nos resultados, tá? Pode ter vários autores nos resultados. Agora, conclusão. Conclusão também não é indicado utilizar citações. Respondi?
Eu acho que essa fala da professora Margarete é importante no sentido do alerta para que não vire a introdução referencial teórico. A introdução não tem essa finalidade de fazer o contato com a literatura. Como o nome já diz, você está introduzindo o tema. Não significa que você não pode, sob hipótese alguma, utilizar, porque eu vejo que algumas revistas e também alguns orientadores aceitam essa questão da colocação de algumas citações que sejam para embasar o tema, porque às vezes é um tema muito específico, uma coisa tão É, pode complexa ser. que se você colocar com as suas palavras, talvez não exprima E pode a ser, real isso. qualificação do tema. E aí há possibilidade A sim de possibilidade. uma ou outra, mas você não pode, por exemplo, numa introdução que tem uma página, você citar 20 autores. Isso é ilógico, porque a introdução não tem essa finalidade de conversar com os autores. A introdução tem a ideia de introduzir o tema. O que que você deve focar? Deve dizer qual é o teu tema, qual é o problema de pesquisa, a tua pergunta de pesquisa, qual o objetivo geral, quais os objetivos específicos, qual é a justificativa de usar aquela temática, como que o trabalho está estruturado. Se quiser falar, esse trabalho está dividido em tantas sessões, sendo a primeira essa introdução, a segunda o referencial teórico, a terceira. Você faz o quê? Você faz um panorama geral para quem está lendo o trabalho, para que ele permaneça com a leitura do trabalho, porque querendo ou não, eu brinco que a leitura de um artigo científico é um processo de engajamento. Se você se engajar com o resumo e conseguir vender o peixe no resumo para a pessoa que está lendo e na introdução, você consegue segurar ele para as outras etapas do artigo. Já se você não conseguir vender, professora Margareth, infelizmente você acaba não tendo, portanto, aí o engajamento necessário, e a pessoa fala: ah, isso aqui não me interessa e não vou mais ler, vou procurar um outro artigo. E aí acontece isso. Então, querendo ou não, é uma questão de encantamento, eu brinco, né? Que, ou seja, é necessário que você consiga, no resumo e na introdução, encantar a pessoa que está lendo o teu artigo com o tema. E fala: nossa, que tema legal, que tema importante esse aqui ter sido discutido, né? Nesse sentido. Então, professora, agora, como é que nós fazemos? Porque aqui as perguntas eu acho que a gente conseguiu Deixa responder, né? somente isso, professor, só para finalizar essa página de citações, né? E aqui aqui no comentário do, eu acho que é a Edilane, né, Edilane Riz? Ela falou que acha que é norma da revista do ETIAL, mas é questão das normas da ABNT. Se for APA, Chicago, entre outras normas, aí é diferente, tá? Eu tô falando hoje de ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas. Então, aqui é Brasil, normas do Brasil, tá bom? Então, tem que ver Mas o quais são as normas. ETIAL, por exemplo, não é, muitas vezes não é, não tem o itálico na APA. Na APA não é obrigatório utilizar o itálico. Isso, Então, pode. talvez a revista que ela submeteu Sim. tenha sido outra norma que não a norma brasileira. Isso. Então, cuidado aí quando vocês não, para não confundirem com normas, assim, de outros países, né? Estrangeiras, tá? Outra coisa também, isso que o professor falou. Se realmente se houver necessidade de mencionar, né, de citar um autor na introdução, não tenha. Você pode sim, mas assim, como eu falei, tem que ser de forma cautelosa, porque a introdução ali não é a produção textual da introdução não é para citar, fazer citações, é para falar sobre toda a estrutura, né, do título, dos objetivos, da justificativa, o problema da pesquisa. Tá bom, joia? Então, agora, professor. A gente vai dar um pause de 5 minutos para nós nos organizarmos aqui para apresentar as referências para vocês. Aí, terminando as referências, eu também vou ficar aberta para as perguntas. Então, pessoal, nesse momento nós vamos fazer aqui, colocar um cronômetro, tá, de 5 minutos, que a professora vai organizar o material, que ela vai apresentar uma ferramenta muito legal para vocês, que é o Zotero, e é uma ferramenta que vai facilitar a vida de vocês para as referências, porque ele já monta para vocês as referências conforme as normas da ABNT. Então, assim, vocês não vão ouvir o orientador de vocês reclamando que as referências estão fora da norma, porque o software faz as
essas referências automaticamente. E vocês podem importar essas referências de sites da internet, o que é mais legal, você não precisa nem escrever, às vezes, a referência que está lá posta. Então, a professora vai mostrar para vocês já já, mas ela precisa colocar aqui o software em execução e organizar a apresentação. Então, vou colocar um cronômetrozinho aqui e a gente volta a conversar daqui 5 minutos. Combinado? Combinado.
Pronto, Pronto. voltamos. Estamos de volta. Ah, aproveita para beber água aí. É, né? Estão animados, que bom. Estamos muito felizes com vocês pela participação. Ele fiquei aqui no YouTube, temos mais de 50 alunos acompanhando, fora os outros que estão no Facebook. E os que ainda vão assistir, né, a nossa Depois live de gravada, né? hoje. Então, vamos lá. Agora vamos falar de referências. Observei muitos erros de referências dos meus alunos. Não sei se o Juliano também tem essa experiência de muitos erros que não sabem. Então, eu deixei aqui para vocês, eu vou mostrar aqui que eu já deixei as mudanças das referências. Aqui no slide, depois a gente vai para o Zotero, que eu vou mostrar aqui para vocês, que a gente já tem um tempinho aqui, tá? Aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Rapidinho o. Bem, aqui são as normas, né? Que houveram. Teve essa mudança. Em 2018, que é das referências, que é NBR 6023, tá? Deixei para vocês, tá? A NBR 10520 das citações e das referências para vocês na íntegra, está no material de apoio para vocês, tá? Vocês podem baixar. E aqui algumas mudanças, tá? Aqui da lista de referências, dos eventos, tiveram algumas mudanças também na indicação de responsabilidade de autor, de pessoa física. Lê com calma esse material aqui dessas mudanças, tem vários exemplos aqui, tá bom? Dos eventos, sobre supressões e títulos, subtítulos. Aqui, ó. A volta dos itálicos para expressões latinas. As expressões latinas in, et al, né? SL passaram a ser destacadas em itálico, tal qual as palavras de origem inglesa, como online, pendrive, e-book, Blu-ray, disc e outros. Tá? Então, volta dos itálicos para as expressões. Então, vocês já podem fazer essas mudanças, tá? E também o local de publicação, também. Novos documentos foram inseridos também na nova NBR 6023 de 2018, de bilhetes, cartas, cartão, evento no todo em publicação de periódica, parte de evento em publicação periódica, atos administrativos normativos. Ah, tiveram essas mudanças também aqui na nova norma de 2018, que é a vigente. Agora eu vou apresentar para vocês o nosso querido Zotero, que ele resolve tudo. Mas lembrando que, por mais que ele resolva, vocês têm que ler, conhecer, tá? Vocês têm que conhecer a norma, porque às vezes pode acontecer um errinho, é normal, tá? Pode acontecer de não sair 100%, mas assim, é um erro assim, de 99,9%, tá? Então, por isso que eu indico que vocês conheçam, leiam a norma, a 6023, e depois utilize o Zotero, porque ele é maravilhoso. Eu vou mostrar aqui para vocês onde vocês vão baixar o software. Eu já deixei para vocês na pasta. Tá na pasta. Deixa eu colocar aqui só um minutinho que eu vou abrir aqui o site do Zotero para vocês conhecerem. Vou já compartilhar minha tela. Só um minutinho. Deixa eu colocar aqui. Professor Juliano, se quiser falar alguma coisa que eu estou abrindo aqui. Eu estou postando agora aqui também para eles o link de acesso ao Zotero, que está aqui no chat. Sim. Sim, ok. Ótimo. Ele é um software livre,
Gratuito, importante. Exato, exatamente. Então, vocês podem estar lá sem medo, porque ele não vai ficar cobrando nada de vocês posteriormente, tá É. bom? E não tem que se cadastrar, colocar o CPF, número da conta, passar cartão de crédito, nada disso, tá bom? Vou compartilhar aqui a tela com vocês. Vamos lá. Aqui vocês já estão visualizando o site do Zotero, né? Então, aqui na palavra download, vocês também têm a opção, ó, com o lado direito do mouse, vocês podem traduzir para português, tá? A página. Se isso se for Google Chrome, se vocês utilizarem o navegador Google Chrome, vocês podem traduzir, tem essa oportunidade de traduzir para o lado direito do mouse, tá? Professora Margarete, só uma observação que o aluno Bruno está comentando aqui sobre a questão de nós já termos utilizado o Overleaf. Também é uma plataforma interessante, né, da gente Sim. trabalhar. Obviamente que essa questão do Overleaf, a gente está pensando aqui em plataformas que vocês possam fazer o download e que possam trabalhar offline, porque a gente sabe que existem muitos colegas aqui que têm dificuldade de acesso à internet e para isso poderem construir as referências sem precisar estar conectados à internet no momento em que estiverem construindo. Então, vocês, ao mesmo tempo que podem utilizar uma internet para só localizar os artigos, podem também utilizar a plataforma para cadastrar livros e outros materiais que sejam offline, que não precisem ser simplesmente pela importação, né, desses itens que já estão disponíveis na internet. Você pode fazer o cadastro também manual, se você tiver o livro em casa aqui, né, físico, pegar os dados do livro ou de algum outro material e cadastrar dentro do Zotero, tá? Então, a professora Margarete vai dar continuidade, só queria esclarecer, professora, por que que nós elegemos essa ferramenta para trabalhar hoje? Foi nesse sentido que a gente sabe da dificuldade de acesso à internet que muitos têm, tá bom? E também que está disponível, né, professor Juliano, para Mac, Windows e Linux. Que As três plataformas. muitos laboratórios de informática que vocês da UAB, né, o sistema operacional é Linux, né, professor? E o Zotero a gente consegue instalar também no Linux, tá bom? Então aqui vocês vão clicar em download, tá? Download. O aluno está comentando aqui, o Eric Tabosa, sobre o Mendeley, que também a gente tem contato, Sim. né? Exatamente, também é muito bom para Eu acho que fazer. eu coloquei para vocês o Mendeley aqui no meu material de apoio. Ah, não coloquei, não, mas eu tenho, posso colocar também. Mas aqui, esse aqui, ele é tão bom quanto o Mendeley, tá? Mais alguma pergunta? Posso prosseguir, Tem professor? a Joelma está perguntando se os links dos materiais, tanto quanto o Zotero, vão ficar disponíveis para acesso posterior. Sim, o Zotero vocês vão poder baixar pelo próprio site, né, da empresa. Os links dos materiais, a professora Margarida já disponibilizou o Drive aqui. Eu vou colar agora novamente para vocês o link do Drive enquanto a professora Margarida faz a apresentação dela, tá? Isso. Obrigada, professor. Então, aqui o Zotero, né? No meu caso, ele já sabe que eu estou utilizando o Windows aqui no meu computador. Se meu computador fosse o sistema operacional Linux, ele ia aparecer para Linux. Se fosse o meu o sistema operacional fosse Mac, ele também já ia colocar aqui Mac. E a mesma coisa é o navegador. Eu estou utilizando agora o Google Chrome. Então, por isso que ele já está dando essa opção. Então, vai aparecer essa página, vocês vão fazer o download para instalar e vocês vão prosseguir o tutorial, ó. Eu vou baixar aqui para vocês. Vou deixar gravado já aqui, né, professor? Melhor. E vou fazer aqui o passo a passo como instala melhor para eles ao vivo. Porque o meu já está instalado aqui, por questão de segurança dessa live de hoje. Mas eu vou mostrar aqui para vocês como é o passo a passo da instalação, que aí vai ficar gravado aqui, que vocês podem depois rever essa aula de hoje.
Então, aqui, ó, eu cliquei no download. E aqui eu tenho a opção de instalar no executável dele. Deixa eu ver se vai aparecer aqui. Tá aparecendo, ó. Então ele já vai, ó. Eu acho que ele vai retirar o que eu já instalei aqui. Vamos ver aqui como é que vai ser. Na hora que aparecer a instalação aí, professora, é só cancelar, porque já está instalado. Mas aí os alunos, é só baixar aqui o instalador, que ele faz a instalação automática, não tem segredo. É muito rápido, rápido e muito fácil, tá bom? Deixa eu cancelar aqui. Isso, senão vai demorar, pode demorar um pouquinho a aula de hoje. E aqui o conector Zotero, eu recomendo instalar no conector. Eu instalei aqui, ó, no meu, nas minhas extensões, que eu tenho várias extensões. Não sei se você utiliza o Google Chrome. Então aqui, olha, já não. Ele pergunta se eu quero instalar. Não. É, eu tenho várias extensões. Então, o Zotero, eu fiz essa instalação aqui no meu Chrome, tá? E ele veio aqui, ó, para o meu, as minhas extensões aqui do meu navegador, do meu Chrome, que é aqui, ó. Deixa eu clicar aqui nele, só para vocês saberem o que é. Ó, Zotero Transferência. Sabe por quê? Que é melhor que quando eu estou. Eu vou mostrar para vocês como é fácil. Quando eu baixo um artigo, eu abro uma página de algum artigo que está armazenado na web, ou um documento, ele na hora ele faz a produção da citação e das referências. Então, maravilhoso e super fácil. Tá? Deixa eu só fechar aqui. Se vocês quiserem, tá? Quiserem o passo a passo da instalação, tanto no computador como no, na a extensão aqui no Google Chrome, eu posso deixar esse tutorial nessa pasta para vocês, tá? Até amanhã eu deixo para vocês esse material. E vocês depois respondem, professor Juliano, deixa ele entre em contato comigo e eu já subo esse material para vocês, tá? Então agora, como é que vocês fazem pesquisa para produção científica? Né? Temos vários, né? Temos várias revistas, né? Da administração públicas. Temos também o Google Livros, né? Google Scholar. Então, vou dar um exemplo aqui Vou dar o um exemplo depois. Eu vou já mostrar para vocês, tá? Eu tenho aqui, vocês podem. Só para vocês acompanharem, aqui temos o Google Livros, tá? Aqui eu tenho o Cielo, aqui a página da Cielo, da Saúde Pública. Tenho também aqui, ó, essa revista aqui, né, que é Introduction to Public Administration, que é o ABC of Public Administration. Tudo bem, né? Então, tem esses três exemplos aqui da web. Então, eu vou abrir aqui o meu software Zotero. Observe que ele tenha aqui a opção Minha Biblioteca, Arquivo, ó, Novo Item, Nova Nota, Nova Coleção, Selecionar, Copiar, bem, muito tranquilo aqui, tá? E aqui tem. Informações, notas, etiquetas, relacionamentos, tá? Bem tranquilo. Então, agora vou criar aqui um item com IFAM, tá? Desculpa aqui. Eu vou criar uma nova coleção com o nome IFAM, o ABIFAM. Pronto. Cliquei aqui na nova coleção, deixa eu voltar. Aqui, nova coleção, UAB e IFAM. Pronto.
Então, o que que eu vou. Agora tá, ó, não tem nada. Então, eu vou agora para clicar aqui no novo item. E eu tenho, ó, no novo item, nesse verdinho aqui, opção aqui no mais, ó, de colocar essas informações, artigo de jornal. Para ele falar, ó, artigo de jornal, eu posso preencher aqui e ele vai me dar as referências ou citação. Tem aqui no, eu tenho a opção de artigo de periódico, artigo de revista, audiência, carta, conferência, correio eletrônico, documento, entrevista, envio de blog, envio de fórum. Isso aqui, se vocês forem fazer de forma manual. Tá? Manual. Mas tem outro método que eu vou mostrar para vocês bem mais rápido, que é daquelas páginas que eu já deixei ali aberto para vocês, tá? Então aqui, se vocês forem fazer manual, é só preenchendo aqui, tá? Clica aqui, muito fácil. Clique em nova coleção, se for uma coleção nova da pós-graduação de vocês. Se for do trabalho de vocês, clica uma nova coleção do trabalho de vocês. Depois clique aqui no verdinho, que é o quê? Vocês vão fazer o quê? Um novo item, que vocês têm vários itens aqui que podem fazer, colocar essas informações de forma manual, e tem de outra forma. Como eu instalei a extensão do Zotero, aqui é a instalação dele. No meu computador offline, tá? Ele tá aqui instalado, bonitinho, offline, que é o arquivo lá que eu mostrei para vocês, tá? E esse aqui, ó, esse arquivo aqui, tá? E eu tenho essa opção aqui, tá? Deixa eu. Essa aqui é o offline, que tá no meu computador, tá? E tenho essa aqui, que é do. Deixa eu mudar aqui de cor para vocês entenderem. Eu tenho essa opção aqui, que é do meu navegador, né? Que eu mostrei aqui para vocês, do meu navegador, tá? No meu navegador, ele fica bem aqui escondido, ó. É esse livrinho aqui, ó. É essa cartinha aqui. É esse textozinho aqui, bem pequenininho, ele fica bem aqui ao lado da URL. Então, eu clico nele para. Vamos supor, eu quero saber que referências é essa do Introduction to Public Administration, ABC of Public Administration. Qual é a referência? Então, eu já criei a pasta. O Abifano, criei lá no meu offline, que vocês viram, criei aqui essa pasta. Então, eu venho aqui nessa minha extensão já instalada, clico aqui na minha extensão, né? E, ó, ele já aparece aqui, Introduction to Public Administration. Na hora, ele já sobe, né? Ele já exporta a página para. Aí, se eu quiser para minha pasta da UAB, vai ficar para a pasta da UAB. Se eu quiser para o meu TCC do IFRR, vai ficar. E assim para a pasta que eu quiser. Eu quero para a pasta do IFAM. Pronto, já está aqui. Vamos ver como é que vai ficar essas referências? Aí, ele já está aqui, ó. Na hora ele já vem. Professora Margarete, eu só vou poder fazer essa transferência se tiver internet lá. Lógico, porque se for de um site, tem que estar com a internet plugada, né? Tem que estar conectada. Agora, se for offline, aí tem como fazer dessa forma manual ou então subir importar arquivos que eu vou mostrar para vocês já já. Tá bom assim? Então, professora Margarete já fez essa importação do site aqui, tá? Com o lado direito do mouse, eu vou aqui, ó, em criar biblioteca. Criar biblioteca. Lembrando que o Zotero, quando vocês instalarem, ele ainda não vai ter essa opção de ABNT. Tá? É muito fácil como coloca essa opção da ABNT.
Depois eu posso até mostrar para vocês no final, tá? Mas assim, eu já instalei aqui da ABNT, mas eu também posso deixar o passo a passo do tutorial, como vocês vão colocar já a ABNT aqui no Zotero, como vocês vão instalar, como vocês vão adicionar no Google Chrome. Vou deixar tudo organizado lá na nossa pasta. Basta vocês solicitarem que eu deixe para vocês, tá bom? Então aqui, quando eu criei essa, ó, quando eu cliquei aqui com o lado direito, nessa parte da UAB e FAM, eu criar a biblioteca do item selecionado, já coloquei a ABNT. Eu tenho a opção de citação ou bibliografia. Então, eu tenho a opção de salvar como um RTF, que posso abrir no Word. Tenho a opção de salvar como HTML ou copiar para de transferência. Eu vou dar uma dica melhor. É melhor vocês já deixarem o artigo de vocês já aberto. E vocês clicam em bibliografia e copiar para a área de transferência. Porque, ó, vocês vão só abrir aqui o artigo do Word, ó. Deixa eu abrir aqui esse Word aqui. E dá um Ctrl V, que é para colar o que foi copiado na área de transferência. E a bibliografia já vai estar pronta. Vamos ver se vai dar certo. Se não der certo, pode puxar minha orelha do Juliano. Brincadeira. Pronto, Ctrl V para colar. Ela só apareceu esse SD. Não veio. Então, é porque eu tenho que abrir o quê? O arquivo. Então, eu vou mostrar um outro que não. Que essa aqui não deu certo. Ok. Vamos ver esse aqui. Esse do Cielo. Pronto, esse aqui. Eu vou colocar esse. Eu tenho duas formas aqui do Cielo, tá? Deixa eu colocar aqui na minha biblioteca. Esse eu acho que vai dar certo. Esse aqui, ele já vai estar lá. Ó, já entrou aqui. Deixa aqui. Esse aqui, se não der certo, ó, criar a biblioteca a partir de um item selecionado. Coloco nas normas, bibliografia, copiar para a área de transferência. Vamos ver aqui, Ctrl V. Pronto, esse já deu certo. Gostaram? Prontinhas as referências já. Quer que eu volte? Alguma pergunta aí, Juliano? Aquele lá não deu certo é porque tem que abrir o documento. Sim, eu pediria, professora, que, se possível, a senhora mostrasse a instalação da parte da ABNT ali dentro, só mostrando que não precisa você fazer nenhuma etapa externa do software. Você só vai lá, né, em criar a bibliografia, gerenciar os estilos e procura a ABNT, que vai estar atualizadinha a ABNT ali dentro, né? Vou fazer outra. Vamos lá, outra. Eu vou fazer dos sites, aí depois eu vou fazer do arquivo, tá? Temos também do Google Livros, né, que dá para a gente Sim. puxar lá. Isso, do Google Livros. É, fala aí, professor Juliano, o nome de um livro. É, pode ser do Gil, né? Método, pesquisa. Métodos de pesquisa Pesquisa. em ciências É. sociais, né? Método e pesquisa social. Ok. Pronto. Aqui no Google Livros, tá? É esse livro aqui. Esse aqui é do Minaio, né? Na verdade. Vou colocar esse aqui do Minaio. Pronto. Da Minaio, que é a mulher, que é O a primeiro é organização. do Antônio Carlos Gil, tá aí, ó, Métodos e Técnicas de Pesquisa Social. É. É, vou Mas pode colocar ser esse aqui. qualquer um, né? Qualquer um, qualquer um. Pronto, já tem o livro aqui, ok? Então, livro, eu pesquisei no Google Livros, tá? E esse livro aqui eu já posso visualizar e tal. Vou fechar aqui. Posso visualizar a capa. Tá, eu tenho esse livro aqui, ó. Tem todas as informações do livro e tal. E daí, o que que eu faço? Adiciono a minha biblioteca. Tá? Adiciono esse livro à minha biblioteca do Google Livros. Vou colocar ela em favoritos, tá? Clico em Done.
Pronto, ó, tá aqui em favoritos. Tem até dois. Então, o que que eu faço? Eu tenho favoritos esses dois livros aqui, por exemplo, tá? Só um minutinho que a minha internet. Então, vou clicar aqui nos meus favoritos. Aí, aqui abaixo, apareceu aqui, ó, informações bibliográficas. Tem um código de o QR Code aqui, e tem aqui exportação de citação, BibTeX, EndNote e Refme. Então, aqui, dentro aqui do Zotero, ele aceita o BibTeX. Então, o que que eu faço? Eu baixo, eu exporto, né? A citação dele. Clico aqui em... Não, não vou clicar em aos. Vou colocar só OK aqui. Pronto, no BibTeX. Vem aqui no Zotero. Já baixou, professora, a bibliografia para o computador? Já, já. E ele já está aqui, ó. Não precisou nem eu clicar nada, só fiz baixar o BibTeX. Olha o que apareceu aqui. Pesquisa social, teoria e métodos de criatividade. Ele já está aqui. Então, eu vou com o lado direito do mouse e cria bibliografia a partir do item selecionado. Pode também Clico na... selecionar os três, né, professora, se quiser. Pode, pode. Eu vou clicar nesse, depois eu vou clicar nos três, que aí... Que eu vou clicar também em citação para vocês verem. Aí clico aqui no, na ABNT, bibliografia, copiar para a área de transferência, dou um OK. E vou aqui, clico aqui em Ctrl V, tá? Ctrl V que é para colar, porque já foi copiada para a área de transferência. Ó, ele já me deu. Aqui tá sem local, ó, mas não tem problema. E depois eu vou lá e vejo qual é o local da obra. E coloco aqui, antes da editora. Porque Tudo cabe bem? destacar aqui, professora, que esse caso, as citações e as referências, elas vêm de acordo com as informações que estão dentro do Google Livros. Muitas vezes, está faltando, por exemplo, uma informação do ano, ou uma informação do nome da editora, alguma coisa assim, e aí você, por isso que funciona para 99% das vezes, mas tem que olhar ali para ver se está faltando alguma informaçãozinha que falta você colocar. Exatamente. Porque Por alguém isso digitou tudo isso, né, professora? Alguém é digitou o exato. nome, colocou o nome do livro, e às vezes pode ter algum errinho, né, no meio dessa escrita que a pessoa fez. Mas aí como é que faz? Se está faltando ali o local, você vai lá no Zotero, né? Clica lá no Zotero e onde tem escrito local, é só você colocar o local. Pode fazer isso, Exatamente, eu professora? Está escrito posso. lugar ali, ó. Lugar. Aqui são todas as informações, ó. Aí a gente vem aqui no Isso. lugar, ó, e só faz colocar. Eu não sei qual é o lugar, eu acho que é São Eu Paulo, né, coloco São professor? Paulo, por exemplo, só Isso. para Então, de forma exemplo. manual, eu vou colocar aqui São Paulo e pronto, ó. Eu Aí já depois posso só ir lá. puxar de novo a Isso, aí bibliografia eu lá puxo com o de meu novo, procedimento. ó, bibliografia, copiar para a área de transferência e apago essa aqui que tá sem o local e colo novamente. Pronto, ó. Outra Resolvido. coisa, é assim, falar para vocês que por isso que vocês têm que primeiro fazer uma leitura das normas, porque pode ser que no caso de 1% ou 0,1%, falte alguma informação e aí vocês. Ah, o Zotero é 100%. Ele é, assim, eu digo que o Zotero ele é 99,9, né? Ou 99,8%. Mas assim, eles vão, o Zotero vai ajudar muito vocês, tá? Muito fácil. Eu vou ver aqui uma outra do Google Escolar, tá? Do Google Escolar.
Assim, só não pode esquecer, né, professora, de colocar a referência ali e depois tirar do texto, do meio do texto, e depois manter lá nas Sim. referências. Aí não dá certo. Tem que, sempre que você tirar alguma coisa lá da citação, você retirar também ali do Zotero, para que depois você não tenha obras referenciadas que não foram citadas no texto. Que é uma coisa que a gente encontra bastante nos trabalhos de conclusão de curso, né, professora? Isso. Eu vou ver aqui a gestão da saúde no Amazonas, esse artigo aqui, por exemplo. Então, vou abrir aqui esse artigo, é do Google Scholar, tá? Então, observem aqui, eu vou aqui, verifico, se ele não tiver aquelas informações, né? Aqui, ele tem um ano de publicação, ele não tem informação aqui de referências. Então, vem aqui, novamente na minha extensão, ó. Aqui na minha extensão, Save to Zotero. Clico aqui no Save to Zotero, na UAB IFAM. Ele já foi para a pasta, ele já está agora no software. Ó, já está aqui. Aí eu clico com o lado direito do mouse, criar a bibliografia a partir do item. ABNT, bibliografia, copiar para área de transferência, ok. E vou aqui no meu artigo e dou um Ctrl V. Pronto. Aí depois só faço organizar em ordem alfabética, tá bom? Ou seleciona todos eles lá dentro, É, os eu vou Otero. mostrar. Eu vou mostrar selecionando todos, que ele vai ficar já em ordem alfabética, tudo certinho, É, né, professor? E exatamente. também vou mostrar para vocês como é que fica as citações, tá bom? Então, deixa eu verificar aqui. Vou voltar aqui para o Zotero. Só tem ali, ele está duplicado, né, professora? Tem que apagar o de Isso, regularização. ele vem duplicado. Às vezes, ele só. Quando ele entra, que ele vem duplicado. A gente remove esse item da coleção, tá bom? Eu vou te. É isso. Aqui, esse aqui não deu certo porque. Ah, não, esse aqui que é aquele que não abriu o PDF, né? Eu vou tirar esse aqui que não abriu o PDF, mas eu posso depois colocar mais aqui para eles verem. Então, eu vou aqui, tenho essas duas. Seleciono as duas com o lado direito do mouse e criar a biblioteca a partir de item solucionado. ABNT, Português Brasil, bibliografia, copiar para área de transferência, ok. Clico aqui, chego aqui nas minhas referências, dou Ctrl V, ó. Já está tudo organizado em ordem alfabética. Mas não está justificado, que a professora Margareth olha tudo isso. Tem que justificar, tá bom? E Também outra coisa. a questão do gerenciamento dos estilos, professora, lá da BNT, para inclusão da BNT. A senhora poderia mostrar também, por gentileza? Ah, sim. Mas deixa, eu vou colocar primeiro as citações e depois eu vou lá nos estilos, tá? Ok. Então, eu vou mostrar para vocês como é que fica essa citação dessas duas obras aqui no Zotero, tá? Então, aqui eu tenho essa aqui, essa da pesquisa social. Eu vou criar a bibliografia, citações, no ABNT, copiar para a área de transferência. É melhor para vocês copiar, porque vocês só fazem Ctrl V no artigo de vocês, no documento de vocês. Aí, Ctrl V, ó, como é que fica essa citação aqui? Ctrl V. Tá bom? É, ele Certinho? está considerando o sobrenome composto, né? Ali de Souza Minaio, ele não está considerando só Minaio, porque na hora que foi feito o cadastro, considerou que de Souza Minaio era um sobrenome composto. Sim. Aí, daí, por isso que vocês têm que dar uma conferida, né? Por mais que esteja o Zotero, ele obedece ordem. Né? Ele obedece ordem. Então, quem é o programador? Quem são? São vocês, né? E quem faz a programação? Desculpa, quem é o programador é quem faz a edição lá no site, no Google Livros, no Google Scholar, no, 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 nas, no, nos periódicos. E nas revistas, né, dos periódicos. Então, é desse jeito que ele vai, ele obedece a ordem aqui na hora de fazer isso. Então, como tem o nomezinho composto, vocês não precisam, só coloca Minaio, tá? Minaio já está ok, tá certo. E aqui a citação, ó. Aí ele colocou assim no final do texto, que pode ser no final do Exatamente, artigo. porque ele considera que
a citação indireta é mais Isso. interessante do que a citação direta. Portanto, vocês devem lembrar que sempre a preferência é pela citação indireta, e não aquela copia e cola direto do autor, né? Isso. Agora eu vou colocar aqui para vocês a citação do outro livro aqui, que foi desse aqui que é esse outro artigo. Criar a bibliografia, novamente eu vou colocar ABNT, citação, copiar para a área de transferência, vou dar o OK. E vou colocar essa outra citação, ó. Tá bom? Pronto. Mesma coisa. Pronto. Tudo certinho. E o professor, que eu coloco os estilos, né, de documentos. Aqui, professor. São todos os. Ó, nós temos. São esses aqui, professor, que o senhor quer que eu mostre? Não, esses aí são os tipos de documentos. O Os estilo tipos de é documentos. cheio dentro da bibliografia lá, que era para escolher a BNT. Da bibliografia, né? Espera aí, só um minutinho. É só clicar com o botão Deixa eu direito colocar na. lá. Isso, deixa eu colocar aqui para eles, né? Criar a bibliografia. Isso, aí os estilos, né? Todos os Isso. estilos. Aí tem aí Gerenciar gerenciar estilo. estilos. Isso, É. gerenciar estilos, isso. Então, para vocês instalarem a ABNT, vocês clicam aqui. Deixa eu voltar novamente, tá? Vocês podem colocar em. Criar bibliografia a partir de um item selecionado. Vocês vão gerenciar estilos, obter estilos adicionais e vocês vão digitar a palavra ABNT. Só isso, aí vai aparecer as ABNTs, ó, deixa eu dar aqui um enter, as atuais. Pronto. Então, eu instalei essa segunda aqui, tá? Que essa aqui, ela já é de 2021. Não, aí escola de comando. Desculpa, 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 desculpa. Eu instalei essa aqui, essa segunda aqui, do mês 6 de 2021. Aí eu cliquei aqui e instalei, aqui no meu Zotero. Então, é assim, é dessa forma que instala o estilo, né, de normas. E aí você pode colocar outras normas até que não estão aqui. Então, vocês É têm que interessante fazer. destacar, pessoal, que, digamos assim, vocês têm as referências bibliográficas preparadas para o TCC, para o trabalho de conclusão de curso, dentro da ABNT, conforme a professora explicou. Aí vocês querem submeter o trabalho de vocês para uma revista onde as normas são da APA, né? O que que a gente faz, professora? Só vai ali e cria a Muda. bibliografia a partir de um outro estilo que não o estilo ABNT, e a vida de vocês está resolvida a nível das referências. Não precisa ir lá individualmente em cada bibliografia e alterar para o tipo, o estilo de citação, o estilo de Exatamente. diferenciação daquela norma, né? Então, assim, pelo que eu estou verificando aqui nos comentários, professor, ficou com gosto de quero mais. Será que eles querem uma oficina de Zotero? Eu posso fazer uma oficina com você de Zotero, né? Como eu falei, eu posso deixar os tutoriais para vocês. Perguntaram, aí vai ter outras lives que o professor já vai anunciar agora também, com outros professores. Mas, assim, se vocês quiserem uma oficina específica, então vocês já sabem, vocês já vão, tem que estar no computador de vocês, já instalado o Zotero. A gente pode marcar, né, professor, também um sábado, eu fico aqui à disposição do IFAM, da UAB, professor Juliano, que é o coordenador geral, fica à sua disposição, à disposição dos alunos, e para. Ministrar uma oficina do Zotero para eles, assim, é mão na massa. Para vocês, aí vocês já vão separando os artigos, tudo que vocês vão precisar, vocês já deixam numa pasta, vocês instalam o Zotero com o tutorial que eu vou deixar para vocês, e a gente pode marcar um sábado que vocês tiverem tempo, porque vocês também estão tendo aula direto dia de sábado, e eu estou inteira à disposição, né? Se o professor quiser, tiver mais alguma pergunta, estou lendo aqui, por favor. Então é É, o isso, pessoal assim. tá, eu tô vendo que o pessoal está colocando aqui ótima interação, parabéns, vai ter mais lives, né? Ó, a Luciana comentou aqui se vai ter mais lives. Na semana que vem nós temos uma outra live que aí é relacionada à questão metodológica, né? Nós vamos, portanto, ter a professora Eliane Dantas aqui conversando com a gente sobre
a questão da estrutura e como que se constrói a classificação da pesquisa, o universo, a amostra, a estruturação aí do tratamento dos dados, do instrumento de coleta de dados. Então, assim, essas lives, pessoal, são no sentido de munir vocês, indiferente se são alunos aqui do curso de pós-graduação em gestão pública e saúde, que estão na disciplina de metodologia, mas também munir outras pessoas que têm dificuldade, que estão, às vezes, com o primeiro contato com o método científico. Porque a gente percebe isso, né, professora Margarete, que muitos estão tendo um primeiro contato com a estrutura de ABNT, ou trabalhou, fez um trabalho de conclusão de curso na época, um relatório, né, ou um estágio supervisionado, o que não possibilitou, portanto, assim, uma pesquisa científica mais aprofundada. E aqui é o momento de vocês interagirem com a gente e mostrar. Vejam que a professora Margarete não ficou fazendo o que muitos fazem aqui, que é pegar o quê? Pegar a norma da ABNT lá das referências e mostrar, olha, para referenciar livro a gente faz assim, para referenciar artigo científico a gente faz assado. Por quê? Porque tem ferramentas que podem ajudar a gente nesse processo e não ficarmos só na teoria, mas ficarmos na prática. E vejam, já tem às vezes a maior parte dos artigos disponibilizados em base de dados e em repositórios, que você só clica lá na extensão e ele já puxa a referência para você. Para que você vai ficar falando aqui especificamente sobre cada um dos tipos de referenciação, se você pode fazer isso de forma automática, né? Isso é a gente, eu digo assim, nós, enquanto gestores, temos que achar uma relação de custo versus benefício para as coisas. Qual é o custo que eu tenho para ficar lá alterando uma das referências? Eu tenho a possibilidade de ter um benefício muito maior utilizando um software desses. A gente pode até pensar em fazer sobre o Mendeley, falar sobre o Overleaf. Eu também utilizo muito se vocês tiverem interesse, deem uma olhada, é uma linguagem de programação que se chama LaTeX. Né? E eu faço a construção dos trabalhos científicos em cima do LaTeX, que também é uma possibilidade, né? A gente poderia pensar em marcar. Só que aí é uma questão um pouco mais avançada com o LaTeX. Já enquanto que usando o Mendeley e o Zotero, você já tem aí a programação já toda estruturada, né? Então é só vocês copiarem e colarem no arquivo de vocês e as referências estão prontas e o orientador não vai reclamar, com certeza, da estrutura das referências, porque vocês viram aí que o Zotero está com a edição de junho, né, de 2021, ou seja, está bem atualizada aquela norma da ABNT que está dentro do Zotero. E o Zotero é um projeto ORG, ou seja, é um projeto de gratuito, open source, que a gente chama, um software de plataforma livre. Então, vocês não vão ter que pagar nada, vocês viram que para instalar é só instalar, não tem que ficar colocando e-mail nem nada, nem informações pessoais, portanto, garante aí a segurança dos dados pessoais da gente, né? Oficina do Zotero seria uma ferramenta para melhorar a produção do conhecimento que estamos buscando. A Mirlane está falando aqui. Tudo Né? bem. Exatamente. Então a gente pode marcar, obviamente, que Ó. vocês sabem que a gente está em processo agora. Na próxima semana tem a da professora Liane, e na última semana nós temos a webconferência com o professor Neuler. Portanto, a disciplina de metodologia já vai se encerrar nesse processo. E aí, na sequência, ao longo do curso, a gente vai marcando e organizando essas lives para que vocês participem também desses momentos que não são só agora, no início do curso. E cabe, eu acho, destacar aqui que quando nós falamos em projeto de pesquisa, às vezes as pessoas pensam: ah, mas eu não estou ainda na etapa do TCC, por que que eu estou tendo que construir um projeto de pesquisa no início do curso? Exatamente para que você tenha margem para depois fazer ajustes nesse processo a partir das leituras que vocês estão fazendo. A nossa proposta aqui é buscar e incentivar vocês à leitura, fazer leitura de textos na área da administração, porque a gente sabe que alguns são de uma formação interdisciplinar ou multidisciplinar, que não abarca a área da administração. Ah, mas eu ainda tenho disciplinas que eu vou ter durante o curso. Sim, mas você já aprende o rigor científico e o processo de escrita no início, para que isso permeie todos os seus trabalhos enquanto se for desenvolvendo as outras disciplinas. A professora Margarete,
assim como eu, já ministramos outras disciplinas no curso, e a gente percebe que quando a gente pedia um trabalho escrito, por exemplo, o trabalho vinha sem o rigor científico, mesmo que não fosse a disciplina de metodologia, mesmo que fosse um trabalho ao meio do curso, lá numa disciplina de processos organizacionais. Mas o pessoal não escrevia de qualquer jeito e enviava para a gente daquele jeito, sem colocar uma capa, muitas vezes, sem colocar as referências de acordo com as normas da BNT. Então, pessoal, essa proposta de entender citações e referências não é só para o trabalho de conclusão de curso, mas é para o desenvolvimento dos trabalhos ao longo também do curso e para que vocês não precisem esperar até o final do curso para vocês desenvolverem as pesquisas científicas de vocês. Assim como temos mestrados e doutorados aqui no curso, nos cursos que a gente oferta, nós também temos pessoas que estão iniciando o processo de investigação científica e que não conheciam, por exemplo, como fazer uma citação, como fazer um APUD, como trabalhar as referências. E eu acho que esse momento do webinário contribui para isso. Ou contribui para aqueles que já têm uma titulação elevada de revisar, né? Porque revisar o conteúdo nunca é demais. Às vezes tem coisas que eu aprendi alguns anos atrás que eu volto a assistir uma web. Conferência, um webinar, e eu revejo aquilo e falo: olha que legal, eu já nem lembrava mais dessa situação. Qual momento é esse? O momento é para a gente poder entender como funciona o método científico para que a gente possa desenvolver pesquisa com qualidade, melhorar a nossa sociedade amazonense, né? Melhorar as condições aí da nossa gestão pública, ter profissionais mais qualificados e que também produzem investigação científica, né, para que a gente não fique só aplicando, né, aquilo que é produzido pelos outros, mas que também a gente possa desenvolver conhecimento, avançar a área da gestão e a área da administração como um todo. Então, foi por isso que nós pensamos a disciplina de metodologia nesse momento inicial, tá, com vocês. Então, era mais ou menos nesse sentido que a gente queria falar. Não sei se vocês têm mais alguma questão. Se tiverem, façam aí no chat, né? Que nós estamos aqui à disposição. Sim. No mais, eu quero agradecer à professora Margarete pela disponibilidade dela de estar aqui hoje com a gente. Já estamos aí em 2 horas de live, né? Portanto, é um bom tempo aqui já discutindo essas questões. Se tiverem alguma questão também, vocês podem entrar em contato com a professora Margarete, que eu tenho certeza que ela pode disponibilizar aqui o e-mail dela para vocês, se vocês tiverem alguma dúvida, Pode né? disponibilizar meu e-mail para mim. Eu vou colocar aqui num banner, o e-mail. Posso colocar, professora? Pode, eu respondo. Vou colocar aqui para vocês, estou digitando o banner agora. É margareteseixas.seixas@gmail.com, né, professora? É isso? Isso, Eu já vou sabe adicionar o decorado. banner agora aqui, pessoal. Ó, vou exibir para vocês. margareteseixas.seixas@gmail.com. A professora Margarete já se colocou à disposição para outra Sim. oficina, com certeza nós teremos, né, no Estou decorrer do tendo. curso. E eu pensei, e é uma questão também que eu quero conversar depois com os alunos de gestão pública, gestão em saúde, que estão mais ligados a essa proposta, né, de metodologia, da gente fazer oficinas pontuais próximas do TCC. Por exemplo, uma oficina de métodos quantitativos, uma oficina de métodos qualitativos, uma de construção de questionários, outra por exemplo, trabalho com focus group, outra é oficina para desenvolvimento do referencial teórico. Então, a gente vai estruturar esses módulos e vocês vão olhando para o trabalho que vocês querem desenvolver. E aí vão selecionando os módulos que vocês acham que são mais interessantes para vocês fazerem e desenvolverem, portanto, a pesquisa de vocês. Então, a proposta é auxiliá-los mesmo ao longo do processo, não é só pontual agora na disciplina de metodologia, mas vamos criando essas lives exatamente para fomentar o desenvolvimento científico, até porque a ideia é que a gente faça um livro ao final do curso com as contribuições dos artigos que foram produzidos aqui nos cursos. Então, a nossa proposta é essa e o desafio é esse. Programem-se para que vocês possam, quem quer seguir também a carreira acadêmica, que vocês possam publicar nesse livro e depois levar esse livro como uma publicação para um concurso público, né? Mesmo uma progressão de carreira dentro da carreira docente no magistério. Tá? É nesse sentido. Professora Margarete, seus comentários, fique à vontade aí, tá? Agradecendo
pela participação neste sábado, todos os alunos. Agradeço também ao UAB, professor Juliano, coordenador-geral da UAB IFAM. Professora Tânia, que está aqui também. Satisfação, professora Tânia. E a todos, né, que de qualquer forma participaram, e os que ainda vão participar, ainda vão assistir a essa live, e que vão revisar, outros que vão revisar e agradecer por tudo. E estou à disposição, vocês podem enviar-me os e-mails com algumas perguntas, com algumas dúvidas, eu com certeza vou responder, e o Juliano sabe que eu respondo. Então é isso. Estou inteira à disposição de vocês e desejar um feliz dia, um feliz final de semana a todos. Muito obrigada. Olha, aqui eu estou colocando, enquanto a professora Margareth está falando, alguns comentários, né? E eu estou vendo aqui muitas felicitações, muitos parabéns pela live. Obrigada. Gente, a gente fica muito feliz de poder estar ajudando nesse momento. E queria dizer para vocês assim: o processo de construção de um artigo não precisa ser sozinho. Vocês podem construir os artigos em coletivo com as tutorias. Os tutores estão à disposição de vocês para ajudar. Porque, assim, uma coisa importante a gente destacar é que nós estamos à frente desse processo e nós temos, dentro da UAB, mais de 1.000 alunos, né? Então, quando os alunos, às vezes, entram em contato conosco para pedir para a gente verificar alguma coisa, a nossa resposta, ela não é imediata. Então, a gente já pede desculpa também, de vocês com relação a isso, né? Mas a gente responde dentro das possibilidades e às vezes demora um pouquinho, mas a gente responde. Com relação às temáticas, que vocês tiverem dúvidas, coloquem lá no fórum de dúvidas da disciplina de metodologia que o professor Neula está esclarecendo as dúvidas e dizendo se essa temática está bem delimitada, se a problemática está bem trabalhada, né? A questão dos objetivos também. Então, assim, consultem tanto os tutores que são formados na área, como o professor da disciplina que ele está à disposição de vocês aí para os encaminhamentos. Então, usem lá as ferramentas de comunicação que existem dentro da plataforma para entrarem em contato também com os professores, tá? Não se sintam sozinhos, mas lembrem-se, é importante fazer leitura. Vocês precisam conhecer algumas áreas da administração e da gestão em saúde para que vocês tenham condições. Aquelas bibliografias que nós colocamos lá dentro da sala e as revistas de administração contribuem muito para que vocês comecem a desenvolver esse senso de leitura e interpretação de texto na área, tá? Ao longo do curso, vocês vão poder ajustar o projeto e chegar lá no TCC com um projeto já mais robusto a partir das oficinas e dos materiais que vocês leram no decorrer das disciplinas e também não fiquem só nos materiais que forem disponibilizados, mas também em outras pesquisas dentro de base de dados que vocês julgarem importantes. Então, vamos construir o conhecimento e vamos em frente, que a proposta do curso é essa, que vocês consigam, ao longo do processo, desenvolver um bom trabalho que possa ser publicado e gerar, portanto, conhecimento, agregar para a área da administração, que é isso que a gente pretende aqui enquanto proposta educativa, tá? Então, gente, um abraço para vocês, foi um prazer enorme estar aqui à tarde, tá? E até breve, até a próxima live que vai acontecer na semana que vem. Então, um abraço a todos, muito obrigado, professora Margarete, e a gente se vê, portanto, aí na semana que vem, tá certo, pessoal? Até breve, tchau, tchau. Obrigada. Até breve. Tchau, tchau.